temos polegar, indicador, médio e anelar juntos e indicador. Atenção a dois detalhes. O primeiro é que o polegar tocará nessas três cordas aqui de cima, a depender dos acordes, e esses três dedos continuarão sempre aqui nas três primeiras cordas. O segundo detalhe é que o médio e o anelar tocam juntos. Então é polegar, indicador, médio e anelar e indicador. Agora eu vou mostrá-los como fica o polegar nos acordes que nós usaremos na música. No Ré maior, ele toca na quarta corda. No Si menor, ele toca na quinta. No Sol maior, ele toca na sexta. No Mi menor, também é na sexta. E no Lá maior, é na quinta.